verdade, a parte de Cristo aí, viu? Eu vou contar pra vocês aqui, ó. Um fato aí que aconteceu com minha filha, que tem 5 para 6 anos de idade aí. Tava na escola ali no recreio brincando, quando teve uma participação ali das professoras. Brincando ali, numa mini reunião, perguntava o que seu pai faz. É, cara. Daí nós botamos meu pai. Meu pai é pedreiro, meu pai é. Matar uma família que tava dentro do automóvel. Meu pai é médico. Que vinha na contramão. O caminhão foi obrigado a sair no acostamento. A outra. Menina fala, era minha cristalinazinha, falou meu pai é caminhoneiro. O governo tomou providência. Tu não tá entendendo, começou um cochicho daqui, um cochicho de lá, e minha filha não tava entendendo mais porra nenhuma. Tudo que acontece nesse país aqui, resolveu perguntar pra menina mais chegada dela ali no momento. Aqui podia ter morrido uma família, graças a Deus, só comprando os materiais. Ela disse, você quer saber mesmo o que o pessoal acha do seu pai, da profissão do teu pai? Do quê? Ela balançou a cabeça, minha. Eu arrumo ele de novo. Sem saber o que tava se passando. Mas isso tem que parar. Porque podia ter sido uma base, uma família. Eles pensam que seu pai é drogado. Infelizmente, eles pensam que seu pai é ladrão. Seu pai é estressado, briga no trânsito, joga carro pra fora da BR. Seu pai é um mau caráter. É foda lembrar, é viver tudo de novo. A minha menina engoliu seco e falou: meu pai pode ser o que for na boca desse povo, mas lá em casa nunca faltou o pão de cada dia, graças a Deus. E se tem muita gente que fala mal de motorista de caminhão, minha filha que é filha de motorista de caminhão, lenda de motorista de caminhão, os tios, tudo é motorista de caminhão, sua fé. Engrossou a veia no pescoço e começou a falar. Vocês pensam que meu pai é tudo isso que vocês falaram? Quando vocês acordam de manhã cedo, vocês vão na padaria buscar o pão quentinho. Foi um cara igual meu pai que botou a noite toda pra entregar a farinha, o óleo, o sal, o açúcar pra vocês alimentar. Se você acorda, vai no supermercado comprar uma melancia, uma manga, uma maçã. Foi um chofé de carga pesada que botou no destino de bonita forma. Então eu te pergunto, chofé. A gente tem que ter orgulho da nossa profissão. Independentemente, a minha menina falou a última coisa. Tudo que a gente vai fazer tem gente boa e tem gente ruim. Nunca julga o livro pela capa e nem o homem pela profissão. Faz uma, mas de uma hora da manhã chegou o caboclo, bateu na porta, baixei o vidro e eles anunciaram o assalto. Eu comecei a abre, com a arma na mão. Meu QRI é velho, eu sou morador do Monte Cabelo, porta parte do queijo. Toda hora que eu vi que não ia ter jeito mesmo, eu peguei, abri a porta, eles me tiraram de dentro, me quebraram a minha cabeça e roubaram o que tinha de roubar e foi embora. Envolvendo 9 eixos. Situação muito triste, né, senhor? Nossa, nem me fala, cara. 10 rolamentos, 18 rolamentos. É complicado, velho. Com certeza, só quem botou uma noite toda que sentiu na pele, adrenalina, na emoção, de botar uma carga no horário. Você saiu de casa pra trabalhar. Com certeza, com até o senhorzinho que abriu a gaveta às 6 horas da tarde. Polícia veio aqui. Contrariado com a vida. Eu não quero saber de ninguém, eu vou dormir aonde? Se eu tenho que dormir aqui dentro do caminhão, eu tenho que parar fora da estrada, eu vou parar em cima da estrada pra dormir. Não tem como. Começou a tomar um vinho. Chegou 2, 3 por ali, trocando uma ideia. Aquilo jamais será apagado da memória daquele tiozinho ali. Hoje você pode estar deitado numa pior. Dia de glória virão. Amanhã você vai estar em pé de cabeça erguida. Com certeza vai ter dia que a carga vai estar em cima do cargueiro de bonita forma, tudo bem certo, o carro abastecido, o carro lavado, pretinho passado, o caminhão a 1000 graus. Chega no petroleiro ali, já pega uma água com gás para dar uma manipulada nos pensamentos e fazer o show acontecer de bonita forma. Já aproveita a parada e bota até real de crédito para movimentar o zap zap e tirar uma foto do carga pesado e botar no grupo aí para fazer polêmica e pop no grupão dos amigos, que beleza. Simples e pequena homenagem pra vocês, motorista de caminhão. Um abraço e a paz de Cristo, tamo junto, tudo de bom.